DDD 33 99 111 1443. Já cumprimentei você que tá na fanpage da TV Leste no Facebook, né? Nos acompanhando ao vivaço aí. Manda o link pros grupos aí das famílias, dos amigos, pra gente jogar a audiência cada vez mais pra cima. É, você que segue aí o arroba TV Leste OF no Instagram e o meu pessoal, arroba Nicomedes Feliz. Vamos juntos, misturados e abençoados. Não deixe de mandar a sua mensagem, porque aqui você pode participar. É um jornal? Sim! Entretenimento? Sim! Notícia atualizada? Também! E eu posso participar? Sim! Através da mensagem DDD 33 99 111 1443. Ah, estou devendo aqui um abraço para o bairro Caladinho de Cima, lá em Coronel Fabriciano. É a Marli. Não é que ela mandou lá um vídeo juntamente com esse repórter simpático, o Lucas Alves? Mandou lá o vídeo, tava na igreja, gravou o vídeo. Nico, te amo, I love you. Marli, Marli. Obrigado pelo carinho, um beijo pra turma no Caladinho de Cima. Manda a foto que você tirou com ele aqui, ô Marli, no telão pra gente. Boa tarde. Boa tarde, Nico. Boa tarde. A respeito da MG367, transitei bastante por ela. Sempre foi assim. Aí, ó. Muitos buracos neste trecho de Itaubinha até Almenara. Esse trecho precisa ser refeito com qualidade. Meu nome é Mario Lemar e sou de Ipatinga. Mario Lemar Moura. Tem meu sobrenome Moura. É bom, Moura é bom, Moura é bom. É. E olha o testemunho dele, de quem viveu essa realidade. E ele fala, esse trecho precisa ser refeito. É, eu entendi o que você tá falando. É, desculpa, é ela, tô falando ele aqui, né, o bebê, não foi mal. O nome é comum, não é Felipe que fala? Nome comum de gêneros? Tipo Edmar. Fui traído, Maurílio Lemar Moura. Mas como você é Moura, você já me perdoou, é ou não é? É minha prima? Se for rica, é minha prima. É rica, Maurílio Lemar. Tô procurando meus primos ricos, hein? É, pra me dar um pedaço da minha herança. Os primos ricos me chamam aí no Instagram. Olha, essa frase foi boa. Esse trecho precisa ser refeito com qualidade. Não é ir lá passar o trem lá, como fala, bebê, manchão. Ir lá tampar esse buraquinho aqui, depois soltar tudo com chuva, não. Aproveita que as máquinas estão chegando aí, vocês não falaram isso pro Antônio. Sai rasgando o trecho de fora a fora lá, coloca um asfalto. É, e sinaliza tudo direitinho. É isso que nós estamos querendo. Obrigado por você lembrar isso aqui e testemunhar sua experiência própria sobre a 367. Aí, Fantoni, grava esse nome aí, Fantoni. Mario Lemar Moura. E manda ela gravar um vídeo pra você colocar nas suas reportagens aí, Fantoni. Reportagens não. Reportagens. Reportagem. Agora acertei. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Estou. Ótimo. Me chamo Yasmin. Eu amo o seu programa. É o melhor. E eu amo a sua audiência. Pode crer. Aprendi com meu pai. Ele ama ver o programa. É tudo de bom. Seu pai te ensinou uma coisa boa. Só preciso você falar o nome do seu pai, o nome do bairro e o nome da cidade. Manda de novo essa mensagem, Yasmin. E cadê a sua foto, Yasmin? Pelo amor de Deus, gente. Um beijo pra ela. Ela diz, é tudo de bom. É o balanço geral. Próxima. Dormiu? Cochilou? Nico. Oi. Agradeço a Deus pela minha mãe, Sinésia, e pelo carinho dela com seu neto Samuel. E ela ficou em jejum com ele, porque ele precisava fazer um exame. Isso sim, a avó. Te amo, mãe. Que é isso? Se mãe faz, a avó faz dobrado. Olha, ficou em jejum junto com o neto. É, Henrique, se você for fazer exame, você tá lascado. Que eu não vou fazer jejum junto com você nada não, Henrique. Oxi, é pra fazer jejum junto com o Henrique, bebendo? Quando ele for fazer exame? Hã? Ah, ela fez jejum junto com o neto dela, com o Samuel. É, gente. Isso aqui é a avó, viu?
É, Henrique, se depender do meu jejum aí, vai lascar, hein? Vem comigo aqui! Não é isso, bebê? Eu fiz certo? Ah, o Painz me traiu. Ufa, Painz. Você me assusta? É. A Lua me traiu.